uma coisa que a gente sempre faz, né, Tati? Mesmo quando a gente não sai de casa, acho que a primeira coisa que a gente faz quando acorda... Sim. Essa casa aqui, ela tá prontinha, né? Ela já é mais, né, antiguinha, e essa daqui é nova, olha. Estão fazendo uma casa aqui. Nossa, a entrada dela tá, né? Já tá bonita, né? Tá bonita, né? E, bom, como vocês já viram aí, né, gente? Nós vamos falar sobre hábitos, né? Que nós duas, as irmãs, né, Sim. aqui, nós adquirimos morando aqui no Canadá. If you care about me at all, you should focus on your problems, not putting the blame on me. So I won't pick up your call, I don't wanna talk about it. You know that we disagree. You always have to have the last word, don't you? Respect my boundaries, don't come knocking on my door. Cause it's scary, you must know. After everything we've been through, this can't go on no more. Vocês, estamos andando aqui e a gente estava conversando antes de começar esse vídeo de algumas coisas que a gente acha bem interessante falar com vocês. É verdade, porque esses dias a gente estava batendo papo e a gente ficou pensando, né, sobre isso, né? Tipo, ah, então vamos, né, agora tipo, vamos falar com o pessoal sobre isso, Exatamente, né? Que a gente falou assim, a gente até... escreveu algumas coisinhas, sim, pra gente, né? Não esquecer. Pra gente não esquecer. E a gente tava comentando aqui, tá? Falando, né? Não, tá certo. Vamos, incluímos algumas coisas, né? Agora antes de começar o vídeo. E, bom, como vocês já viram aí, né, gente? Nós vamos falar sobre hábitos, né? Que nós duas, as irmãs, né? Sim. Aqui, nós adquirimos morando aqui no Canadá. Né? Isso aí. Então, até algo, né, que a gente pode, a gente quer comentários de vocês, se vocês, pessoas que moram aqui no Canadá também se adquiriram o mesmo hábito, né, Tati? Isso, e a gente também ficou pensando, né, se os viajantes, né, andando por aqui, visitando aqui o Canadá, será, uhum, né, que dá para poder realizar algumas dessas coisas, né? Vocês que já vieram para cá, né, se vocês já fizeram intercâmbio, que eu sei que sim, que já tem gente, né, que... Muita gente escreve, muita gente, né, escreve pra gente. Né, aqui, ó, exatamente. As andanças. Vocês também vão acompanhando aí nesse vídeo, se vocês também adquiriram esses hábitos. E também para os futuros viajantes, isso, né? Mesmo. Os que estão vindo para cá. Aí vocês já vão pensando e quando chegarem aqui vocês vão viver essa experiência é também. Verdade. Não é verdade? Curiosidades, né? Curiosidades. E qual que é a primeira, Tati, que a gente conversou aqui? Olha, a primeira não dá, né, para não falar disso, que é o café. É. Né, café quente, café gelado. É. Esse é um hábito que a gente acabou, né, vi adquirindo. Na verdade, eu sempre gostei de café, mas aqui eu tomo muito mais café.
Olha, é café gelado, é café quente, depende da temperatura, né, Tati? Sim. Se tá mais quente, a gente gosta de um cafezinho gelado, e né? Eu vou dizer até que independe, porque verdade. No inverno passado, eu acabei tomando uma bebida gelada e eu gostei. É. E eu sempre falava, nossa, no frio, e bebida gelada, eu lembrei disso gente, agora. Né, Tati? Já, aquele frio e tomando café. Tomando café. Gelado. Gelado. E a gente sabe que é gelado porque o copo é diferente. É. Não é? E a gente percebe o café presente em toda parte, porque tem muita, muita cafeteria. É. Uma variedade imensa de café. Então você vai lá e fala, ah, que café eu tomo? Vou tomar um cafezinho. Uhum. Você tem que pensar, porque tem muito tipo de café. É. E isso é legal também. Café por temporadas também. Uhum. E até em lugares assim que a gente nem imagina. Por exemplo, no McDonald's, tudo bem, tem um Mac café, mas as pessoas comem um lanche com um copão de café. Gente, vocês acreditam nisso? A gente já viu, porque o nosso hábito, o que, que é? Se você for comer um lanche, tomar um refrigerante, um suco, uma água, né? Uma água, mas café quente? Não. Quente e grande, um copo grande de café, assim. Então isso chama muito a nossa atenção. Olha isso, estão vindo duas pessoas aqui por na minha frente nisso. Por falar nisso. Isso é super comum, andar com café. Andar com café. Então eles estão com um cafezinho. Um cafezinho. É, gente. É então... uma delícia. Então você uma hora ou outra vai querer experimentar um cafezinho, ele já né? É um hábito. É um hábito. Não adianta. Estão com um cafezinho. Aí a gente olha e fala, também quero um, né? Não dá vontade? Dá vontade. É. E o cheiro né, que fica. E tem tudo, descafeinado, com todo tipo de leite, leite vegetal, né? É, todo tipo. Aqui é assim, dá pra brincar, né? Eu acho que mesmo que você não goste de café, você quando chegar aqui, vai tomar café. Vai experimentar um cafezinho. Pessoal, um outro hábito, né, que a gente... adquiriu observou, aqui, né, Tati? A gente reparou conversando, né? Nós duas, né, Vitor? Que é cumprimentar as pessoas. A gente cumprimenta as pessoas na rua. Com frequência. Com frequência. E pessoas assim que a gente não conhece. Então sim. A gente olha mais para as pessoas, né? Então a gente fala, igual o casal passou com café, nós cumprimentamos. A gente cumprimenta, sorri. Muito mais do que a gente fazia. É. Né? Isso é muito comum. Então, lembrando que nós estamos falando dos nossos hábitos, sim, né? Mas aqui a gente o que observa... nós adquirimos. Isso, então, sim. Né? Às vezes você já faz já tem, isso no. No onde você mora, mas assim, nós não fazíamos, né, Tati? Não então, era comum a gente cumprimentar assim, as pessoas na calçada, né? Pessoas desconhecidas, né? É, conversar sobre o clima, pessoas desconhecidas. É. Ou sobre qualquer outra coisa, assim. Verdade. Então você sai e isso é bem fácil de acontecer aqui, né? Nossa, muito fácil. Então... E aí abre também espaço para um outro hábito. Que a gente, olhando mais para as pessoas, a gente aqui costuma... dá passagem para as pessoas. Verdade, então, a gente aqui, dá passagem. A gente adquiriu o hábito de ficar olhando assim quem tá atrás de nós, quem tá vindo. Acho que vocês direção. Já repararam nos vídeos que a gente às vezes olha assim para trás, faz olha, assim tá do lado. Tá vindo a gente aqui, principalmente porque a gente, né, principalmente se a gente tá gravando, se a gente tá andando um pouco devagar, assim, a gente para, igual a gente vai parar aqui, olha, porque eu já vi que tem gente atrás. Da gente. Então a gente para. A gente para. E dá passagem. E dá passagem, né? Então... Esse também foi um hábito que a gente adquiriu aqui, né? A gente adquiriu né? aqui, é verdade, né? Então aí fica tranquilo todo mundo, né? Sim. Tem o seu tempo, a gente anda com tranquilidade, a pessoa também, não é exatamente, verdade? A pessoa passa cada um no seu espaço. É. Né? Tá vendo aí, ó? Duas pessoas passaram. Só aqui nessa caminhadinha a gente já cumprimentou umas 3, 4 pessoas, né? Com certeza! Né? Isso é legal, né? Legal, né? Aqui a gente adquiriu o hábito de ter contato com animais, mesmo sem ter um. Verdade. Né? Então a gente tá bem mais próxima. Agora... Tava. Verdade, a gente tem agora esse hábito, né, Tati,
de sempre estar se comunicando com os animaizinhos, né? Nos parques. Parando, né? Olhando, contemplando ali, né? Assim, mesmo sentado num banco. Mas a gente agora consegue ter esse contato, né? Verdade. Né? E até com os esquilos também, com, né, os esquilos, Tati? Que tem bastante, né? Então, a gente é algo que a gente não tinha no Brasil. É, a gente nunca teve animal de estimação. É, não. Né? E aqui é bom, porque a gente parece que tem um, né? É verdade. É mesmo, né? É porque a gente tá sempre assim, vocês estão vendo, né? Nos vídeos, a gente acaba falando com eles, né? Então, é algo assim que a gente adquiriu. Sim, e a gente adora. É, realmente. Ah, gente, uma coisa que a gente sempre faz, né, Tati? Sempre. Que é verificar o clima temperatura, né? A temperatura diariamente. Mesmo quando a gente não sai de casa, acho que a primeira coisa que a gente faz quando acorda é verificar no celular se como que a temperatura está. O tempo todo a gente dá uma olhadinha, né? É, isso vai definir também a maneira que a gente se veste, né? Sim, pra gente poder se preparar não só no frio, mas no calor também, né? Pra se hidratar mais, né? Porque o calor também é tão intenso quanto o frio, né? Aqui, verdade. Né? Ai, que bonitinho, Vi. É mesmo. Aí, de Natal ainda, tá? De Natal. Então, isso a gente faz sempre, né? A gente sempre informa pra vocês também, né? É, a gente passa aqui, passa nas redes sociais, né? Isso, a gente tá sempre informando aqui nos vídeos, no Instagram, né, Tati? Nossa, eu nem assim, no Brasil eu nem tinha essa noção. Eu só Verdade. Sabia que tava muito quente. É. Né? Mas não era algo que eu olhava, sinceramente. Não, a gente também não. Ou, eu também não. E aí, Tati, uma coisa bem legal, né, que a gente já gostava no Brasil, mas a gente não tinha o hábito, né, Tati, de fazer. Não mesmo. Era a caminhada. Caminhada. Então, a gente não tinha, gostava. A gente sempre gostou de andar, né? Uhum. Vocês percebem, né, que a gente gosta muito de andar, mas aqui a gente... É frequente, é semanalmente. É verdade. Então a gente vê as pessoas fazendo isso também. Então a gente sempre opta, se dá pra, mesmo que dê pra pegar um transporte, ainda assim a gente faz a caminhada. É uma caminhada. Já teve até vídeos, né, Tati, que a gente foi do bairro da Eglinton até lá downtown, onde tá o lago, a CN Tower, né? Andamos muito, esse vídeo eu adoro. Não é? A gente foi pra lá e fomos mais de uma vez, porque a gente já foi até ali onde é a Universidade de Toronto, e teve um outro vídeo que a gente foi direto pra CN Tower, né? Verdade. Pro lago ali. Então a gente gosta muito de caminhar e foi um hábito que a gente adquiriu, né? A gente adquiriu aqui. Um hábito saudável, né, Tati? Sim. E já emendando, né, Tati? Falando, né, sobre caminhadas, puxa pra saúde, né? É. Então aqui a gente adquiriu o hábito de cuidar melhor da nossa saúde. É verdade. A gente vê sempre pessoas fazendo corrida, andando de bicicleta. É mesmo. Ou fazendo caminhada, como a gente falou. Uhum. Então isso vai chamando, né, a gente pra também se movimentar nesse sentido, né? Fora, né, Vicky, como a gente até deu as dicas de inverno, com o inverno rigoroso, a gente cuida preventivamente, né, como a gente falou. Uhum. E no verão também, tá muito quente, a gente vai se hidratar, usar protetor, protetor solar, que é uma recomendação daqui. Uhum, porque é muito quente, vocês muito já viram os quente. Vídeos aí de verão, né? É bem assim, tudo é muito intenso aqui, né? Tudo muito intenso. Então, acho que a gente também já adquiriu esse hábito de cuidar mais da nossa saúde, né? Porque quando aqui no inverno é muito frio, e né, tem dias muito frios, e no verão tem dias muito quentes, né, Tati? Então, estar bem disposto é uma coisa legal, né? Seu corpo assim... Assim, né, em ordem, né, pra caminhar, pra poder ter aquela energia ou aguentar
Mesmo ficar aqui caminhando no frio, a gente consegue fazer isso tranquilamente. Exatamente, porque a gente é mesmo. Se cuida mais, é, né? Então, tem mais disposição, mais, né? Mais disposição. E a gente nota que é assim que esse foi um hábito que a gente adquiriu, inclusive já puxou até para alimentação. Né? Que a gente começa a pensar que tipo de alimento a gente pode comer, tudo para manter o corpo com essa disposição, com energia. Verdade, porque quando a gente estava no Brasil, a gente não pensava muito nisso, né? Então. Não, a gente não, que é bem uma coisa, né? Como a gente falou, é bem o nosso, a nossa percepção, né? É mesmo. Então aí aqui a gente já tem assim novos hábitos que a gente tá gostando, né? Muito. Então não é que a gente foi obrigado a aprender ou não, são hábitos que a gente adquiriu que a gente gosta, né, é, Tati? Verdade. Olha só aqui essas casas aqui, olha. Nossa. Essa casa aqui, ela tá prontinha, né? Ela já é mais, né, antiguinha, e essa daqui é nova, olha. Estão fazendo uma casa aqui. Nossa, a entrada dela tá, já tá bonita, né? Tá bonita, né? Olha. Aí. Como será que vai ficar, hein? Como será, pronto, né? Se é assim, já tá bonita, bom, né? Do jeito que as casas são, né, Tati? Aqui eles são tão rápidos pra fazer, né? Olha. Que logo mais a gente passa aqui e já tá pronta a casa. É. Né? Realmente, porque nada para, né? Não, não para. Então, é uma outra coisa. A gente aprendeu a ficar em movimento aqui. É, porque aqui não importa se tá frio, se tá nevando. Se tá chovendo. Independente da condição climática, a gente sai de casa. É. Né? E isso é um hábito que a gente também adquiriu aqui. É. Porque antes a gente avaliava, ah, tá chovendo, ah, deixa pra amanhã. Tá mais frio hoje, vou ficar em casa. Uhum. Né? E aqui não. Aqui a gente observou isso nas pessoas e a gente também faz isso. É mesmo. Né? Sai pra gravar, na tempestade de neve, não tem tempo. É, ainda não mais tem... interessante. É, literalmente não tem tempo ruim, né, Tati? Não tem, exatamente isso. A gente aprende que não tem tempo ruim. É, é isso mesmo. Então é bem isso mesmo. A gente sai, não se incomoda, não tem problema, porque são hábitos adquiridos, né? São hábitos adquiridos. Bandeirinha do Brasil no carro. Aí, será que é de brasileiro ou... Ah lá, deu pra ver? Deu. Deu sim, ó. Aí, ó. Brasil, ó. Tá aqui, ó. Tá com Brasil com Z. Ah, é? Ah, então... Mais um brasileiro, alguém apaixonado pelo Brasil, né? Eu tô achando que é de brasileira. Eu tô achando também. Estreitinho, ó. Não tá? Não é? Essa rua é bem estreita. Não é que é estreita, ela não é não. É que tem o é que carro tem desse lado. Estacionados, é. Porque aqui eles estão fazendo as casas. É. Né? São duas casas que estão fazendo aqui nessa rua. Tá, acho que ela já descobri de quem que é o carro. Porque na hora que você falou, um cara olhou. Eu, então. Ah, entendi. É. Tem a gente aqui perto. É. Brasileiros. É, você falou baixo, né, então? Eu falei super baixo. Bem baixinho. Bem baixinho, né? Então, outro hábito? Outro hábito. Que a gente vai falar agora
É o contato com a natureza. Sim! Não é verdade? Olha lá. Aí. A gente tem até o. Será que. Já dá para ter Parques, esse né? contato agora. Verdade. Atravessar. Vamos. Nossa, gente. Nós gostamos muito. Que hábito legal, hein? Olha, Não é, Tati? mudou demais. Antes eu nem sabia se eu gostava ou não de trilha. Pois é. Minhas experiências tinham sido bem pequenininhas. Eu adoro. A gente adora, né, Vi? Nossa, adora. A gente tem saudade de sempre ficar fazendo trilha, ficar em, assim, em Olha aí, parque. ó, uma Olha. trilha. Nem vai dar pra gente por aqui, ó. Que Mas tá aí, ó. lamacento, né? Lamacento. Mas é um convite. É um convite. Então, a gente realmente, assim, começa a se apaixonar É. por esse contato com a natureza. Aí vai para um outro hábito que é sempre no verão fazer piqueniques. É verdade, a E gente a gente sempre sente falta disso. faz. Nossa, a gente sempre faz no verão. Vocês já viram aí nos vídeos, né? Sempre, né, Tati? Sempre. E aí que a gente fica assim, entendendo por que que, assim, entre outras razões, por que que os canadenses sempre ficam assim, muito felizes com a chegada, assim, né, de um clima mais ameno, porque dá para ficar assim, ao ar livre, deitado na grama, né, comendo uma Verdade. fruta, fazendo uma Ai, tão refeição ao ar gostoso, livre. né? Então são hábitos bem legais assim que a gente Bem legais. adquiriu. Tão gostoso, a gente adora, né? E no Brasil a gente fazia piquenique quando era criança, É mesmo, eu né? não me lembro de depois Assim, de adulta fazer piquenique, não. não. Mesmo indo em parques, né? Não, a gente esquece A disso, gente né? não Pelo menos a gente vai. Assim, esqueceu a disso, gente ia né? em parques, mas a gente não fazia piquenique, Não. né? Aí vocês contam aí se vocês fazem Vocês piquenique, né? fazem aí onde vocês moram. Aí vocês colocam aí nos comentários aonde mora e se vocês fazem piquenique. Isso, e também comenta assim, esses hábitos também, né, Vi? É, A gente isso. fala, não esquece, vai comentando aí. Isso. Vocês já fazem, se vocês vão fazer, pensem em fazer visitando aqui o Canadá também, né? Como a gente falou. É isso. Então vocês vão comentando aí. E a gente também tomou o hábito aqui de utilizar assim o mesmo casaco. E É. às vezes assim, A mesma roupa, repetir a praticamente. roupa assim, muito próximo. É. Porque isso as pessoas fazem. É um casaco, né? Assim, como é um casaco próprio do inverno, muitas vezes as pessoas só têm um casaco, é aquele que mais gosta. Ele já adora esse casaco, né? Ele é acinturado, né? Ele é o nosso, se assim, a gente comprou e falou, é esse, sabe? E a Então a gente gente sempre usa e não tem usa. problema nenhum, porque Todo mundo é faz igual. todo Muita mundo. gente, assim, usa o mesmo casaco. Se você vê a pessoa sempre, E há anos, você vê verdade. a pessoa há anos com o mesmo casaco, né? É. Então, e assim também, mesmo as pessoas não olham muito assim para a roupa que você está, pelo menos na minha Não. experiência, isso não importa muito. Então, a gente tem a vaidade, a gente gosta mesmo, mas não Sim. é assim. Eu vejo que as pessoas são muito Ainda que a mais gente troca, tranquilas, né? né? A gente coloca A gente ama cachecol, acessório, aí sim, a gente gosta de diferentes, luva, Mas é por né, nós essas coisas, mesmo, mas né? por nós mesmos. É, porque Porque a gente gosta, porque aqui ninguém se incomoda em ver ninguém se sempre a mesma incomoda. jaqueta. Se você não enjoar, ninguém vai achar ruim. Ninguém, né, Tati? Nem vai reparar, ninguém repara nisso. E o coque? Ai, meu coque. Esse aqui, você está para ver que eu tô com fone, né? Dá Eu para vou ver? atrás da aí, ó. De lá. A Tati Você é. sempre repara, assim, acho que quem já viu a gente aqui, né, nos outros vídeos, e sempre que dá, né, que senão eu não tô de touca, eu sempre uso esse coque no É. verão, assim, e eu não usava, não fazia isso no Não, Brasil. é. Aí a Tati já tem agora esse Eu hábito. incorporei sem perceber. Porque as canadenses aqui adoram coque, né, Tá? Adoram fazer isso, colocar o cabelo assim para cima, às vezes meio solto, às vezes em formato de coque, mas assim é bem Meio comum. Meio bagunçado, né? bagunçado, fica assim o coque. E é gostoso você ficar com o cabelo assim, sabe? Fica É. livre. Mesmo agora, eu tô sentindo o ventinho, tá bom assim. Tá, Eu já acostumei. Assim, eu né? gosto E eu demais só de ter o acostumei cabelo ver a assim. Tati assim também. E foi um hábito, a gente só conversando assim,
que eu percebi. Eu falei, nossa, já virou mesmo. É, a Tati não tinha. Eu não tinha, nunca fazia isso. Não, era diferente. Sempre cabelo solto. É. Nunca fazia. Excuse me. Ah, excuse me, sorry, thank you. É, gente, esses são os outros hábitos que a gente adquiriu. Sim. A gente fala muito mais essas palavras, né? Ai. Viu? A gente cumprimentando. É, tá assim vendo? Mesmo. É. Esse hábito é bom. Então, aí a gente fala... excuse me, né? Pra... com licença ou desculpa, né? Uhum. Sorry também, desculpa. Sim, fala bastante aqui, né? E obrigado. Então a gente fala assim, eles já é, né? Isso já é antigo, né? Que falam que os canadenses falam muito, né? É. E aí a gente também habitua, né? Também. A gente usa muito mais essas palavras, né? É. A gente acaba agradecendo mais, assim, por simples coisas uhum. mesmo que nos fazem ou que... Já era mais ou menos um pouco da gente, né, sempre Tati? Sempre foi assim. Mas aqui ainda eu achava acentuou, que acentuou, eu acho, né? A gente sempre fez isso. De agradecer, nós sempre praticamos mesmo. É. A gratidão e tudo. Mas aqui, é, assim, mesmo quando você está errado, você ainda assim pede desculpas. É mesmo. Eu acho muito bom. É mesmo. Por exemplo. Ai. Por exemplo, né, Vi? Se você esbarrou... em alguém no supermercado. É, não, alguém esbarrou em você. Uhum. Eu digo, mesmo se você estiver errado, não. Eu falei o contrário, né? É o contrário. Uhum. Mesmo se você estiver assim, certo, vamos dizer assim, você pede desculpas assim mesmo. Verdade, é. Então, se alguém esbarra em mim no supermercado, eu peço desculpas também. É, isso. Então, isso é muito comum aqui. E você uhum. acostuma a fazer isso. Isso é interessante, porque, né, tem aquela... Você olha o outro, tem aquela outra parte, assim, né? Uhum. Então... Ai, no problem. A gente acostuma fazer isso, né? Ele falou, tá vendo? Ele olhou pra gente, né? E agradeceu. Você olha sempre. Então, a gente olha mais as pessoas, a gente agradece, a gente pede licença, realmente espera. É. Por exemplo, tem alguém vendo algum produto também, né? Ali no mercado, eu espero a pessoa terminar de ver. Uhum. Depois eu passo ali. Assim, é mais comum, né? É. Uma coisa também que a gente aprendeu aqui, né, tá? Sim. Foi contemplar as estações. É, a gente... consegue sempre olhar, esperar uma estação, uhum. né, a próxima estação, até dar as boas-vindas, né, assim, quando chega mesmo, né, e antes a gente, assim, sabia, mas não, né, porque nosso clima mais tropical não permite, né, Tati, assim, assim, né, muitas vezes, a gente repara, tá mais florido, mais quente, né? Mas aqui fica muito marcante. É, fica mesmo. E a gente também, assim, aprende a poder olhar melhor para o tempo, né? Assim, aproveitar o que aquela estação tem de bom. Exatamente, não ficar com aquela, se tá nevando, se tá muito frio, ou se tá muito calor, né? A gente não, a gente aprendeu, porque aqui também é um hábito, né? Dos canadenses, aproveitar todas as estações. Todas, enfeitar a casa, né? Tem até as... abrir as portas, organizar as coisas quando tá chegando a primavera, porque já pode abrir as janelas, que estão sempre fechadas. Então, assim, a gente percebe mesmo, assim, como é bom, assim. Então, é legal sair na neve, pelo menos, assim, pra gente é assim. Porque depois passa e você sente falta. E até contemplar as pequenas coisas, né, Tati? Ah, assim, igual agora eu vi essa caixinha aqui, né? É! Então, de livros que a gente já mostrou para vocês, né? Que aqui tem bastante dessas caixinhas, né? Em frente às casas. Então a gente vai reparando no mais, assim, na... todos os detalhes. Nos detalhes. Olha essa construção, que legal. Olha que bonito. Né? Então isso que é, assim, é algo que realmente a gente faz muito mais isso, né? Assim, faz. De contemplar, mas... a partir das estações do ano, realmente, você quer aproveitar logo assim, você quer ver as folhas,
do outono, você quer ver a cor, né, as cores, ou as flores, mas, sabe, ou o verão e aproveitar ao máximo, mas é muito mais forte, né? Nossa, com certeza. E contemplar também o sol. É. A gente agradece esses dias ensolarados porque faz a diferença pro bem-estar da gente, sabe? Assim, aquela Nossa. Vida que o sol traz, e a gente faz isso mesmo. É, fica gente. Feliz porque o sol deu as boas-vindas no inverno, assim, né? Quantos dias a gente não tem aqui de neve que fica mais que fica, claro, né? Cinzento, né? Mais escuro, bonito também. Que é muito bonito, mas que, lógico, o sol, ele faz toda a diferença, né? Traz essa vitalidade. Eu sempre gostei do sol, mas aqui a gente assim, tem se esse tem hábito, né? Se eu é verdade, eu sempre amei o sol. E assim, se a gente tem um lugar, né, igual aqui tá, tem sombra, né? É que a gente não pode atravessar, mas a gente vai atravessar ali no farol. Mas se tem um lugar pra gente atravessar pra ir pro sol, a gente vai pro sol. E pode reparar assim, aqui vocês vão ver, quando, se vocês virem no inverno, né? E quando chega assim os dias que tem sol, as pessoas saem mais. É. Então pode estar a temperatura, porque a gente falou, né? Que às vezes a temperatura tá muito. Tá congelante. Congelante, mas tem o sol. As pessoas saem mais. É. Né? Porque tem sol, né? A gente valoriza demais. Valoriza muito, é. Então, aprendemos, né? Aprendemos. Então, é um novo hábito também, né? Valorizar ainda mais. Né? Valorizar ainda mais. E olha aqui, nós estamos agora numa enrascada. Olha ali, Tati. Pra Nossa, gente passar. Dá pra passar pelo cantinho, quer ver? Vamos ver, a Tati. Sigam. Tá. Vai dar um pouco de novo, mas dá. Vem aí. Porque é bem movimentada essa avenida também. Dá um barulhinho aí de carro, né? Opa, conseguimos aqui. Aí. Na verdade, eu segui aquele moço. Porque ele veio um moço por aqui. Então tá bom. Confesso, né? Ah, não, mas tá certo. Ele me mostrou que era possível. Olha, aqui não dá pra gente atravessar, ó. Então aqui tem sol, mas aí do outro lado, aí é melhor a gente ir na faixa, né, tá? É, a gente querendo achar o sol, tá vendo? É. Vamos atravessar aqui, tá? Vamos. Só que tem que esperar o farol. E aí vocês já sabem, né? A gente vai daquele outro lado ali, ó. Ai, deixa eu voltar por aqui meu protetor aqui, que eu chamo de fonezinho. Agora tá frio, né? Aí tá. Ah, deu tempo certinho. Começou um ventinho, né? É, aqui no finalzinho de tarde, né? É, agora são 4 horas, quase 4h20, né, tá? Sim, quase 4h20, acabei de olhar. Então aí acho que do outro lado tem mais sol, né? Mais sol. Então a gente espera aqui pra atravessar. Ali como tá. Ali, ó. Bonito, né? Aí, ó. Dá pra gente atravessar. E bora seguir aqui no sol. Vamos seguir no sol. Certo? E o momento da gente, então, que não poderia, né, para nós finalizarmos esse vídeo. Sim. Algo bem gostoso que a gente não poderia deixar de falar, né, Tati? É, que traz um aconchego, né? Que é, gente, o café da manhã. A gente aqui tem o hábito de ter um café da manhã mais longo. Sim. E assim, nos finais de semana, a gente costuma fazer um café da manhã diferente pra gente, mas não pros canadenses. Ah, sim. Né? Que vocês já viram aí, já coloquei nas redes sociais, que a gente faz ovo com bacon e tem que no sábado a gente geralmente faz. Com suquinho de laranja. Com suquinho de laranja. Antes do café do café com leite e um pãozinho, né? Que a gente geralmente come o bagel, né? Sim. E no domingo, a gente, antes do café com leite, também a gente come umas panquecas com maple syrup, que é super comum aqui. E então... Isso virou uma tradição, uma, né? Tradição nossa, né? E é legal, assim, que o café fica longo.
longo, né, Tati? Fica longo. É muito aconchegante. É muito aconchegante. A gente até reserva. Se a gente tem algum compromisso, a gente calcula esse tempo do café. Porque mesmo que seja só assim, não tenha nada assim de final de semana especial, né? Assim, aquela... Essas duas etapas aí, né? A gente reserva esse tempo e ele é um café mais longo. O tempo de tomar o café é mais longo. É mais longo, porque a gente vai com calma, fica aconchegante, né? E até lembra um pouquinho, aqui a gente tem um costume também de tomar um brunch. Que o brunch, o que, que é? É o café da manhã, eles falam, né, brunch, que é breakfast, e com lunch, né, que é o almoço. Então, quando mais ou menos isso ocorre por volta das 11, 11 e pouquinho, né, que assim, não é cedo, ele é cedo para o almoço, mas tarde para o café da manhã. Sim. Então, eles misturam, fica brunch. Então, geralmente, quando você vai em algum restaurante que serve o brunch, eles servem exatamente esse tipo de comida, que é um bacon, um ovo com bacon, aí depois um cafezinho com leite, bagel. Então, assim, eles misturam assim, que é uma refeição. É uma refeição, e tem lugar que só tem isso. É. Você pode, então, assim, o pessoal, assim, guarda este momento, sabe? Eu acho que é daí que a gente tirou. É de verdade. Contemplar o café da manhã, porque vai calmamente, vai com os amigos, marca e vai. É, e geralmente, assim, muitas pessoas gostam. Eu acho que tem muitos lugares que serve brunch todos os dias, mas quando bomba mesmo é no final de semana, principalmente no sábado, né? Então, eu acho que a gente já pegou mais ou menos esse costume, não só de ir ao brunch, né, nos lugares que servem o brunch, mas fazer na nossa própria casa, né? É, isso mesmo. Eu tava pensando assim, por que que a gente faz isso em casa? Porque tudo é diferente. Então, não é? É por isso. É. Exatamente. É por isso. Então, a gente tem esse hábito e durante a semana, geralmente, a gente, né, toma um cafezinho normal com leite e um pãozinho, né, um bagel. Sim. Mas ele também dura, né, Tati? É. Ele é mais longo, ele é mais... A gente faz um momento mais aconchegante, vamos dizer assim, né? É, porque envolve essa coisa que existe aqui com café, né, Vi? Existe. Então, eu não é assim, a gente... não é só pra matar a fome do café da manhã, né? É, ter aquela... Não é isso, é pelo prazer mesmo. Prazer mesmo. É. De ter esse momento, né? Então, acho que é isso, né, Tati? Acho que bem são hábitos que a gente adquiriu aqui, né? Olha só quantos, né? Quantos? A gente ficou, assim, impressionada, porque começou, assim, com um bate-papo. Pois, né? É. Pensando, nossa, a gente não fazia isso, né? Antes não fazia. E virou uma listinha, né? Que ficou até... Ficou bem longuinha, né? Bem longuinha. E eu acho que podem surgir até outras que a gente às vezes não se dá conta, né? É, se a gente lembrar, quem sabe não surge um vídeo parte 2. Sim. Né? Mas aí a gente, se vocês também lembrarem de alguma coisa, quiserem colocar aí nos comentários, né? É, ou se quiserem mesmo que a gente possa repensar mais hábitos ainda, né? Isso! Se vocês gostam desses temas, assim, porque aqui a gente adora essa coisa de curiosidade. Porque tem a ver com o país, isso, com os hábitos locais, né? É. E como a gente absorve esses hábitos, que pode ser morando aqui, mas viajando, né? E eu nunca tinha pensado que, assim, a gente viajando, por exemplo, para a Europa e tudo, a gente às vezes até esquece de perceber, né? Quais são os hábitos locais, né? Observar e poder experimentar, né? Isso fica registrado na viagem, né? Fica. E fica marcado para sempre. Para sempre. Então, acho que é uma boa estratégia. Eu vou pensar agora para as viagens aí, isso, né? Isso, é. Vamos? Vamos, com certeza. Aí a gente viaja e mostra para vocês os hábitos de outros lugares. Não é? Gostei. Né? Pessoal, só um update aqui, olha, do Parque da Eglinton. Vocês viram naquele vídeo que a gente fez... Ali, ó, onde tava todinho de neve. Tudo branquinho, né? Olha como que tá. Já derreteu a neve. Você vê, né? Questão de uma semana, eu acho. É. Incrível, né? É incrível. É. Mas ali ainda tá bem? Ali ainda tem bastante neve, olha. Mas olha o campo. Totalmente sem. Né? Que coisa, né? Ai, mudanças.
Bom, pessoal, então é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, né, de hábitos, né? É, que até chamou nossa atenção, né? É, talvez vocês tenham vocês tenham conhecido também alguns hábitos que a gente falou e vocês não, né? É, não que sabiam, que a gente não falou ainda, exatamente isso, né? E é isso, né, gente? Se vocês gostaram, não deixem de curtir esse vídeo. Isso, curta o vídeo, compartilhe, também se inscreva no canal. Isso mesmo. Para continuar aqui com a gente, deixa aqui nos comentários, né? Que a gente conversou, então coloca aí, né, o que vocês acharam. Isso mesmo, gente. E é isso, então finalizamos esse vídeo e a gente vê vocês no próximo vídeo. Até o próximo vídeo. Até, tchau! I have tried, oh I have tried, yeah, to become better. But I'd lie again if I said it, it'll last forever. I know I make mistakes, it's just the way I am. That's why you have to know, yeah. There's not a part of me that wants to say no. Yeah.